domingo. Muita tradição gaúcha e descontração com os moradores da cidade mais acolhedora da sua televisão. Os artistas de mais sucesso em todo o Rio Grande. O Cancioneiro. Esse é o Rio Grande dos Pampas. Ângelo Franco. E o Brasil fica mais velho. Mais gaúcho e brasileirança do Sul. Domingo, a partir das 9 horas da manhã, no SBT.